A Semana de Pentecostes, promovida pelo padre Moacir Anastácio, o fundador da comunidade Renascidos em Pentecostes, todos os anos reúne milhares de pessoas que vêm de vários lugares do país. Nesse ano de 2023, temos uma mudança na coordenação geral do evento. Quem assume essa missão é o Luciano Miziara. Ele é membro do terceiro elo da comunidade Renascidos em Pentecostes e vai contar para a gente como está sendo essa nova missão. É uma responsabilidade muito grande, é uma obra fantástica do Senhor. Quando eu fui convidado pelo Padre Moacir, juro para você que eu neguei três vezes, mas coloquei em oração. E o Senhor colocou no meu coração, na oração que eu fiz, que. Realmente, meu filho, se eu te criei, se eu te fiz, eu preciso de você. Você é minha obra. E quanto mais eu preciso agora, você vai virar as costas para mim? Não teve como. Eu disse sim, como Nossa Senhora. Meu espírito hoje exulta de alegria e eis-me aqui para servir conforme a vontade de Deus em Pentecoste 2023. É com muita alegria que eu recebi esse convite e estou à frente dessa coordenação geral. A gente está se organizando para me melhor levar o carisma, aquela experiência da espiritualidade de Pentecoste para todas as pessoas que lá irão, aquelas pessoas que procuram mesmo o milagre, procuram a nova primavera. Quando as pessoas vão a Pentecoste, além de receber o Espírito Santo, tem a promessa das velas. E as velas nada mais são do que essa nova primavera, que elas trazem o quê? O milagre, naquele momento que você estiver com maior dificuldade, momento mais difícil da sua vida, você acende as velas, é uma promessa de Deus. A vela em nome do Pai, a vela em nome do Filho, a vela em nome do Espírito Santo, e ali sim, o milagre vai acontecer. E esse milagre acontecendo é a nova primavera que você recebe na sua vida. Esse é o nosso carisma. Nosso evento está programado para iniciar no Centro de Evangelização Renascidos em Pentecostes no dia 21 de maio, se estendendo até o dia 25 de maio, que vai de domingo à quinta-feira, vai ser realizado no Centro de Evangelização Renascidos em Pentecostes. E nos três últimos dias que são 26, 27 e 28 de maio, são os dias que acontecerá o Pentecostes no Tagua Park, tá? E o Tagua Park mesmo, nesse dia você tem que estar preparado, levar a sua vela na sexta, levar a sua vela no sábado e levar a sua vela também no domingo, para que você receba esse milagre.